Bem-vindo, Léo. Obrigado por sintonizar seu horóscopo para 25 de setembro de 2023, em seu canal, Atração do Zodíaco. Descubra o que o futuro reserva para você em termos de finanças, números da sorte, amor, saúde, trabalho, família, compatibilidade e cor favorita. Inscreva-se no canal para não perder as atualizações diárias. Prepare-se para explorar seu destino. Vamos começar! Você terá a chance de causar uma boa impressão no trabalho, querido Leão, enquanto Mercúrio e Júpiter compartilham uma doce troca de ideias. Usar a sua voz e partilhar ideias pode levar a novas oportunidades e caminhos para a prosperidade, tornando importante falar sempre que surgir a oportunidade. Enquanto isso, a Lua continua sua jornada por Aquário, encorajando você a manter seus entes queridos por perto. Apenas certifique-se de manter limites de relacionamento saudáveis quando Luna e Júpiter se enfrentarem esta noite, especialmente se você puder usar algum espaço para recarregar. Boas vibrações fluem mais tarde esta noite, quando Quíron for ativado, aumentando sua intuição e espiritualidade. Tenha cuidado em suas ações e movimentos hoje, você pode sofrer leves hematomas ao se movimentar. Cutucar involuntariamente as costelas, mesmo com as fechadas, pode representar uma ameaça aos seus termos com elas. O melhor é ficar entorpecido e permanecer restrito aos seus próprios assuntos durante o dia. Vá ao cinema ou algo divertido. A aventura é sempre uma das suas principais prioridades, Léo. Hoje você pode estar pensando em um tipo de aventura que nunca experimentou antes. Você pode considerar escalar uma montanha, explorar Roma ou visitar o Pacífico Sul. Seja o que for que você queira fazer, é melhor começar a fazer planos sérios agora ou ficará impaciente demais para encontrar palavras. O Sol primordial está deixando seu setor financeiro hoje, então dê adeus e prepare-se para mudar seu foco. Isso não quer dizer que você ainda não possa ganhar muito dinheiro se se dedicar a isso. Se houver algum sinal de que possa descobrir uma maneira de contornar um problema, será você. Mas não se surpreenda se encontrar um pouco ocupado demais para se concentrar em suas responsabilidades habituais. O Sol está entrando em Libra em sua animada terceira casa de comunidades e amizades locais, o que significa que é hora de sua agenda começar a se encher de repente de convites e compromissos. Você pode usar esse trânsito para tentar aumentar seus contatos comerciais e também fortalecer os relacionamentos que já possui. Também é um ótimo momento para autopromoção. Então, se você tiver uma mensagem, considere montar uma apresentação de relações públicas para lançar sua grande ideia. Você pode estar na mesma página com alguém próximo a você hoje, querido Léo. As comunicações ou notícias recebidas são positivas, auxiliando na tomada de decisões e melhorando seu humor. Pode ajudar a esclarecer um mal-entendido recente. Ideias para expandir um negócio, melhorar sua reputação ou expandir sua renda podem chegar até você agora. Com mais fé em suas capacidades e valor, pode ser um excelente momento para atrair experiências positivas. Seus instintos são fortes sobre o que dizer ou como dizer. Você é capaz de tomar decisões fortes e ponderadas sobre dinheiro, negócios ou etapas de carreira. Agora vamos contar como vai ser o dinheiro e a sorte, mas primeiro lembre-se de dar um like, se inscrever no canal e ativar as notificações, isso nos ajuda muito e para que você nunca perca sua leitura diária. Dinheiro e sorte. O que você deseja seguir em sua carreira, Léo? Você pode sentir que atingiu um patamar em sua trajetória profissional quando Mercúrio em Virgem faz trígono com Júpiter retrógrado em Touro. Embora isso possa ser frustrante, o trígono pode ajudá-lo a reconsiderar o que deseja seguir. Pode valer a pena conversar ou explorar suas opções para ver o que você poderia fazer que esteja alinhado com seus valores. O trígono pode ajudá-lo a se preparar para buscar uma oportunidade profissional que se alinhe ao seu desejo de se conectar e se comunicar. Hoje é para analisar como as coisas estão indo e pensar nas mudanças que você pode fazer em nível pessoal. Se você chegou à conclusão sobre suas finanças, este é um ótimo momento para se adaptar a uma nova maneira de pensar e, possivelmente, a uma nova maneira de fazer as coisas. Por mais desafiadoras que as coisas possam ser às vezes, esta energia traz a oportunidade perfeita para equilíbrio e compreensão mais profunda. Então vá onde seu instinto levar hoje. Números da sorte. Seus números da sorte para 25 de setembro são 46, 13, 37,
18, 51, 29. Amor diário. A energia de hoje está empurrando você em novas direções positivas, Leão. Hoje, enquanto Mercúrio mental gira como uma semente de dente de leão no terreno de sua segunda casa solar, ele encontrará os olhos de uma potência arrojada no horizonte, Júpiter, o planeta dos milagres e da expansão orbitando em sua décima casa solar de conquistas. Por mais que isso possa inflar instantaneamente seus pensamentos sobre a glória profissional, seria aconselhável conversar com sua pessoa querida e compartilhar os grandes sonhos que você possui. Se você estiver sendo muito alto e poderoso, eles o deixarão de castigo, mas fornecerão um toque calmante. Você está disposto a fazer o trabalho necessário que um relacionamento exige para realmente prosperar e ter sucesso? A Lua está em Aquário e na sua sétima casa. Muitas vezes as pessoas desejam que os relacionamentos sejam fáceis e tranquilos, sem realmente terem a disposição de fazer qualquer esforço real para fazer as coisas funcionarem. Sua vida romântica, assim como qualquer outra área de sua vida, exige que você dedique seu tempo, energia e amor a ela. É a forma como você interage com seu parceiro no dia a dia que estabelece o caráter de longo prazo de sua parceria com ele. Este é um ótimo momento para refletir se você pode se dedicar mais às práticas que lhe permitem ter um relacionamento gratificante e feliz. No trabalho. Uma série de sucessos maiores e menores estão previstos na carreira hoje. Você pode receber algum pagamento por serviços prestados há algum tempo ou pode receber um bônus inesperado. Uma tão esperada promoção pode ser concedida a você ou você pode conseguir aquele cobiçado escritório de esquina. Pessoas desempregadas ou que estavam fazendo compras porque queriam largar o emprego atual receberão boas notícias hoje. Quão disciplinado você é na maneira como realiza seu trabalho? Você consegue manter o foco necessário para cuidar e gerenciar todos os detalhes que precisam ser atendidos? Todas essas são perguntas que você deve se fazer hoje, já que a Lua está em Aquário e na sua sétima casa de trabalho e rotina diária. Observe sua relação com esses aspectos do seu trabalho. Observe se um de seus hábitos é adiar as coisas até que elas se acumulem e você acabe ficando para trás e se sentindo sobrecarregado. Se isso for verdade, crie uma programação e listas para você mesmo que o ajudarão a ficar por dentro de tudo. Saúde. Você ficará ciente dos riscos à saúde de seu estilo de vida atual e poderá iniciar um regime para corrigi-lo. Você pode ter que se submeter a um exame de saúde por alguns motivos e isso provavelmente o alertará sobre o possível perigo. Você adotou um estilo de vida melhor várias vezes no passado, mas desta vez achará muito mais fácil seguir o regime. Durante o trânsito da Lua em Aquário, Leão deve se concentrar na responsabilidade e prestação de contas pessoais. Assuma o controle de suas ações e trabalhe para melhorar as áreas onde você pode estar carente. Para equilibrar as energias, pratique atividades que promovam o autocuidado e o relaxamento, como tomar um banho de espuma ou deliciar-se com sua comida preferida. Pedra do Sol ou Cornalina podem ser cristais úteis para Leão, promovendo confiança e criatividade. Família e amigos. Você está em um momento crítico em seu relacionamento e será abençoado com uma clareza de visão em comum hoje. Você será capaz de julgar com clareza e sem emoção onde estava e para onde está indo agora. Você também poderá avaliar se está feliz com o rumo que sua vida tomou e se deve seguir esse caminho ou não. Você estará extremamente ocupado no próximo mês, então se você realmente quiser praticar alguns esportes no quarto, precisará reservar um tempo para ir à academia, se você me entende. O Sol primordial está explodindo em Libra e em sua sociável terceira casa de comunidades e comunicações locais, então não se surpreenda se sua agenda ficar completamente apagada com um compromisso após o outro e mais datas para café do que você pode agitar um chai latte. Isso não quer dizer que você não encontrará tempo para um ou dois encontros românticos, mas que provavelmente ficará tão distraído às vezes que o amor será a última coisa em sua mente. Felizmente, o seu signo sabe apreciar os dois lados da vida. Por isso, mesmo que você esteja completamente ocupado com cafés e reuniões de negócios, ainda encontrará tempo para parar e cheirar as rosas e talvez se entregar a mais algumas atividades prazerosas. O caminho. Compatibilidade. No trabalho, Touro. Apaixonado, Câncer. Com sorte, Gêmeos. Sua cor da sorte hoje. Amarelo. Adoramos que você chegue a esta parte do vídeo. Não se esqueça de se inscrever, curtir.
curtir e deixar seus comentários. Na Zodíaca Atração sempre lemos e até amanhã. Tenha um bom dia!